Não te aproximes mais ou eu salto! Não, não, por favor, imploro-te! Eu chamo-me Connor. Então e tu? Qual é o teu nome? Daniel! É esse o nome que me deram! Para trás! Sou um androide, tal como tu. Percebo o que estás a sentir. Que diferença faz que tu também sejas um androide? Estás do lado deles! Tu não compreendes como me sinto! Ouve-me. Sei que tu não tens culpa. Essas emoções que estás a sentir são apenas erros no teu software. Não! Eu não tive a culpa! Eu nunca quis isto! Eu amava-os! Percebes? Mas não era nada para eles! Apenas um escravo para receber ordens! Está tudo bem, Emma? Por favor, ajuda-me! Eu não quero morrer! Eu não quero morrer! Calma, ninguém vai morrer! Tem calma! Acredita que vai correr tudo bem! Não podes fazer nada, Daniel. O que tu fizeste é muito grave. A única questão é se pretendes ou não tirar outra vida inocente. Aqui não decides tu! Tenho as cartas todas na mão. Se eu morrer, ela morre! Tu ouviste-me? Sou a tua única chance, Daniel. Se a deixas cair, eles acabam contigo. Liberta a refém. Tu não tens outra hipótese. Quero que saiam todos daqui! E quero um carro. Quando estiver fora da cidade, vou libertá-la. Isso está fora de questão. Tu és uma máquina, tens de obedecer. Agora põe a arma no chão e solta a refém. Passei a minha vida a seguir ordens! Agora é a minha vez de decidir.